Bermapéia coloca como conselho, dorme, tem um sonho de uma escada que tocava o céu. E ele via anjos subindo e descendo por essa escada. E ele falou, esse não é outro lugar, não ser a casa de Deus. E aquele lugar se chamou Betel, casa de Deus. Hoje Betel sou eu e você. Nós somos a casa de Deus, a morada do Espírito. Pois na nossa vida só cabe amor, perdão e alegria, porque o Senhor habita dentro de nós. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus.